山蛮谷倒是妖魔，凭你的本事，哼，怕不是没寻到黄眉老贼，就死在半路了。喂，老弟，这么多年被封在这鸟不拉屎的地方，苦了你了。你放心，等靠岸了，我一定上去先砸了那小破庙，给你和蛇兄弟报仇。 Se não aparecer, ele falou que vai derrubar o templo pra vingar você e o irmão cobra. No caso do tartaruga, o irmão cobra, seja lá quem ele seja. Muita partícula de água, isso que eu tô travando. Vai comigo agora? Meu pet. Eu queria tirar uma foda da tartaruga no meu RPG. Mas nesse ângulo aqui ele vai ficar bom. Caralho, tiozinho, mano.你可知那黄眉的来历？他原是东来佛祖弥勒面前私庆的一个童儿，偷了弥勒宝贝，下界成精。我们取经时路过小西天，黄眉假设小雷音，师傅不知好歹，进门便拜，中了算计。那黄眉老怪想打死我们师徒，自己去取经。哼，过了这些年月，这一点他倒是没变。 大师兄当年跟老朱一样，被困在金牢里，是亢金龙将自己的脚钻进去救他出来，如今竟成了黄眉老怪的手下，怪哉！莫非是那孽畜又得了什么能迷人心窍的宝贝？哎，说到宝贝啊，黄眉老怪手上最厉害的宝贝，当属那后天丹，天上的28星宿。 北方真武大帝手下的龟蛇二将，还有国师王菩萨派来的小张太子和四大神将，那破袋一张口，没一个逃得脱。大师兄没了法子，正凄惨呢，他师父弥勒就来了。哎，你说巧不巧？哎，偏偏是走投无路的时候，这胖和尚正好现身了。哼，主子一到，黄眉自是威风不起来了。
Tem buff que cura. Nossa, finalmente apareceu um desse, hein, velho. Caramba, tô. Deu 3 horas e 20 sem meditar, mano. Isso aí ajuda a revigorar as forças. Cara de boss aqui, hein? ¡Ah! 哪儿来的大佛？你看不见佛，因为你心里无佛，无佛可拜，自然眼瞎。我堂堂净坛使者，什么大佛小佛没见过？你才眼瞎！不知先拜拜面前的活菩萨。心诚则缘到，缘到则佛现。两位施主，不妨在四处找找，好好拜拜。找个屁！ 见庙就近，见佛就拜，不分真假黑白，那是我师父，我老朱，平生最嫌这些表面功夫。<笑>心不成，山不开；心若成，路自来。不成，缘分未到，我帮不了你。 这个是皮特的鸡，奶奶，不是说要拜佛吗？你这呆子到底瞧见佛没？给我布德鸡。哈、哦，老朱明白了，那小和尚让四处找找，是让我们拜四次来。哼，疯婆和尚，忒没道理。这妃子也没有。小胖和尚，能拜的全拜了，路呢？哈哈哈哈。 路不一直在那里吗？你这鼓着肚皮的秃头小儿敢唬我老朱，全是光溜溜的山，哪来的路？哎，他有慧根，你心不成？成你个奶奶！哦，你莫不是那老贼变的，专来作弄人嘞？吃我一耙！ 不拜就不拜，这般气急败坏，修养还不如身边小辈，修是不修？气煞老朱，此路不通，爷爷我公也供出一条路来。你先行一步，我们在山顶会合。 一个妖猴，又来一个妖猴。等剥了你这张脸，我也去当个天命人玩玩。这意思？ quem é você, mano? Fica frio aí. Thank you.
fazer nada, esse começo de luta travou tudo. Meteu a fuga. Calma aí. Agora que eu tô sem mana. Mari, que lag. Thank you.
Beleza. O cara se esquivou do meu golpe trocando de fase. História até quando tem mana, né? Dá nem graça, filho. Sai fora daqui. E depois disso. As energias. Isso aqui é diferente. Ah, eu vi um vídeo de meme com esse cara aqui, os caras batendo nas bolas dele. Ele vira pirueta uma hora. Cara, mano. Caralho. Tá porra, velho. Thank you.
lide com isso. Orelhudo. Isso é tudo? Putz, só no 5 que pego de raio? Aí é triste, hein? Testar a força dele. Todo esse drama aí vai aparecer pra ser nada. O que é isso aqui, mano? É sério isso? Dois gigantes? Beleza, mano. Não tô vendo nada, tá tudo travado, velho. Meu Deus do céu. Ih, tô se batendo. Vou jogar uma pedra e acerta o amiguinho. Tira. Tira tanto quanto meus ataques.
tá, que acertou eu vai acertar ele. Tomou-lhe um tapão. X1 não dá, né, gente? É. Eu achei que a pedra não ia dar dano comigo no chão. Cara, pisou mal longe de mim, tomei dano. Se desse mais dano ele se bater, valeria a pena fazer essa estratégia. Mas o dano é mínimo. Tranquilinha. Thank you.
很久以前，我与金蝉子还是同门，他是个认真的人，看不得灵山从来祥光瑞霭，山下却遭着苦困天灾。他说，凡诸众生皆有慧根，何以只有你我高高在上，其他人就只配磕头烧香？ 我说，因为他们不如你我。后来，他犯了大错，重入轮回，又收了几个徒弟，可结果如何？徒弟死的死，逃的逃，连他自己也躲了起来。要我说，这些去取经的，都是废物。 信什么狗屁如来？不如我自己来。既见未来，为何不拜？ O cara é o boss final do capítulo 1, 3, com certeza. Perdi todas minhas ilusões por causa desse negócio. Não precisa falar não, Yarns, eu nunca joguei o jogo ainda, não precisa dar spoiler, só assiste o bagulho, mano. Deixa eu achar que eu tô errado. Forte não, velho. Não tiro nada, velho. Essa transformação não tira nada, velho. Essa transformação do Tigre é maravilhosa, mas ela é muito bugada, velho. Ela é muito bugada. Tem hora que tira um pixel e tem hora que tira metade da vida do cara. Tigre!
Cara, o Kong deita o Kratos na porrada. Fácil. Ser agarrado não, velho. Nilba. Tá rolando a luta ainda? Porque... Oxi! Alguém caído? Gravou tudo, mano. Ótimo ver essa luta sem ela travar. Você é um burro! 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 终生之苦 Por que os caras estão brigando, velho? Foi, né? Chega desse bicho aqui.
Pede água. Pede água imediatamente. Geme meu nome, falando Dudu. Quer ver que na verdade eu matei o javali, mano? Virei um macaco. Eu tô brincando na maquete dele. Preciso ignorar todo mundo. E batata, bom dia. Kitsuga Tencho! Vai com calma aí que tá travando meu jogo. Dessa forma para sempre, mano. Ah, meu, você vai tomar um pau agora. Aí acabou, né? Não vou nem brincar mais. Beleza, o cara virou ouro. Que virou ouro, mano. Não consigo dar dano nele. Ah!
fugido, meu parceiro. Tom. Mas cara, trapaceia pra caralho, velho. Trapaceia pra caralho, mano. Aí fez eu perder a skill. Sabia que quando eu voltasse a forma eu tava com um de vida, mas. Porra. Todos os golpes ele podia pegar o único que me acerta, né? Cutscene que vai roubar. Tá apanhando aí, velho. Você prendeu o cara errado aí, ô. Eu tô tomando a testa, velho. Ah, vai tomando. Solta aí, mano. Passa de novo, fica vendo. Já tirou a minha transformação. Veio lá, deu um do caramba. Rouba muito, rouba muito. Olha um bagulho aí, mano. Aí morri, né? Véi maldito. O monge gordo falhou, pois falou demais. Ah,
只要你还在为他人而战，迟早也会死在他人手上。吾皇媒只为自己。 Textura sinistra acontecendo aí, tá vendo essa linha aí? Um bug de textura isso aí. <笑>这孽畜早先拐了我的宝贝下界，又借大圣之力把我的后天带儿变成了销魂夺魄的邪宝，还化作我模样，假我之名诓来了许多旧仇，一心逞能报复。切！哎，大毒品，我早该猜到是你。<笑>恕罪，恕罪。哼，管你一次，我信；管你两次，猪都不信。 我也不信，谁知这孽畜胆子这么大，我本要亲自收他，不料两位施主先到。你自是福大命大，而他年纪轻轻竟如此了得，这回或许没看错人。<笑>莫讲这些不帮衬的话，你那黄眉小儿失足淹死是小。 大师兄的东西若是丢了，再找寻起来就难了。<笑>你那九齿钉耙，且借我用用。Vai ter um minigame de pesca agora. Agora sim, agora começou o gameplay, né? Tá bom, né? O peixe podia voar e tá na água pra quê, mano? Cutscene, acho que acabou o capítulo, hein? Um capítulo inteiro em um dia, hein? Aí sim, quando dá pra adiantar, a gente adianta. Eu acho que acabou, né? Aí a próxima live eu vou matar os boss opcional. Que isso, né? Calma aí. Capturou um grande impuro, velho. Olha lá, Nergo curando todo mundo. Todas as animações são assim, mas não explica nada. Você tem que interpretar o que você entendeu, velho. Que é nada. <risos>
não sei se ele tá sangrando joias ou se ele tá sangrando. Acho que é joias, acho que é pérola, né? Não tava entendendo nada agora. Garança tomou conta da cidade. Só que depois de todas essas pérolas caírem aqui, a pérola vai valer um real, mano. Quebrou a economia de todo mundo aqui. Caralho, a humanidade é foda, mano. A humanidade no seu dia mais fraco aí. Meu Deus. No final virou churrasco, é isso. Os caras tinham tudo e quiseram mais, deu no que deu. É, estendeu a mão, pegaram o braço, a barriga, o coração, o pulmão, tudo aí, pelo visto. Tá vivo ainda? Nem fudendo que esse bicho tá vivo ainda, mano. Fale com clareza, esse bicho não tem nem boca. Esse é um menininho, eu acho. Era isso a ideia. Capítulo 3, Neve Branca, Gelo Frio concluído. Caraca, acabei o capítulo, velho. Legenda parece ter casado nessa parte. Não sei porquê.亏得你佛心坚忍，勇猛无惧，竟抵住了他的引诱。那些个星君魔将、高僧大等，一个个乱了性情，坏了道心，真是因为放不下心中的偶像。你一路迎霜冒雪，可曾嗅到？ Narina da arrogância. Ok. Continuar porque eu preciso salvar para ir embora. Dá pra tirar o que disso aí pro Enem? Cara, dá pra tirar que... Não sei a lição. Acho que a lição é essa aí, mano. Nunca peça o braço quando te deram a mão. Senão você vai acabar sem nada. Sei lá. Bochechas rosados, cabelo cinzento.你这快些走吧，休要误了我吃酒。我闻到那药婆有些个怪癖，八节四时都要进补，每次进补必要成亲。有次夫人来此贺喜，挑了面宝镜做礼，名为赵古镜。且慢，赵古镜，我记得夫人时常念叨，言语间好生可掬来。哎，你听我说完后话。
那妖婆拿镜子一照，就失了神，转身就把镜子扔了。夫人因此生了闷气，便不再亲自做动了。老顾可没完，老子一路上叫都睡不安。谁的里面？我好大胆，不认得客人也敢动！ 哪里都没个亲戚。No Brasil aí. ¿Eh? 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 ¿Eh?